Eu não vou ficar nesse feriado de Natal. Eu vou embora. Adeus, Monkey. Está barulho. Mas o que está acontecendo? Oh, boy. Quem tá aí? É Natal. Monkey, é você? Ah, não, já é Natal. Ok. É Natal. Ufa. Oh! Me ajuda! Me ajuda! É Natal! Natal! É Natal! Pum! É Natal! É Natal, Monkey! É Natal! É Natal! Morra, Monkey! Quero que você morra! É Natal! Ai! Feliz Natal, Monkey! É Natal! Eu tenho tudo! Eu tenho Natal! Eu tenho Halloween! Eu tenho Páscoa! Eu tenho você! Eu tenho 2016! Eu tenho todo mundo! É Natal! É Natal! É Natal! Cadê minha árvore? De Natal? Olá, Monkey! Me desculpa, Papai Noel! Monkey, cadê a sua árvore? Sem árvore, sem Natal! Eu vou te dar um tiro, Monkey! Ai, meu céu! Ai! É o aniversário de Jesus! Não é Natal! Papai Noel, ele voltou! Adeus, ele voltou! Ele voltou quem? Monca, a gente tá no feriado do Natal! Ele voltou! Você precisa derrotar ele! Derrotar quem? É Natal! É Natal! Estou informando o chefe deles. É tarde demais. Oh não, ele sabe que a gente está aqui? Não, eu vou derrotar ele. Eu sou Jesus Cristo. Eu vou derrotar vocês. Ai! Ele morreu. Monkey, você precisa salvar o Natal. Aqui o relógio. E traga para outros Monkey. Eu preciso de você para salvar o Natal. Eu derroto o Krampus sozinhos. Krampus, eu vou te derrotar. Oh não! Vocês conhecem o Lot Crate? Lot Crate são árvores de coisas. De comprar. De qualquer coisa. Eu amo presentes. E não é só isso. Tem outro
Cruz. Tem lote anime, tem lote gaming. E tem lote pets. E dá pra cuidar 50 no Natal. Oh, eu não quero lote crente, idiota. Lote crente dá uma coisa aleatória. Tipo essa arma. Pum! Ah, só um aviso aqui. Isso não é de verdade. É só de brinquedo. Estou postando esse site aqui na descrição. E você pode senhor para ganhar 100%. Oh! E eu vou deixar aqui na descrição. Monkey, eu preciso de você. Mas pode comprar a comida do Lot Crate. É muito bom. É muito bom. Não, eu preciso de você mesmo. Vem comigo. Ele quer me sequestrar! Esse é o 11º vídeo de dublagem. Vou deixar o vídeo original e o canal Senhor Pero aqui embaixo na descrição. E o chá da Lot Crate. Então, tchau!